tem um projeto Mundo Novo Paraíso. E hoje eu vou trazer para vocês sobre a posição do ponta do handebol. Vamos lá? Os pontas jogam aberto nas extremidades da quadra. São jogadores importantes na movimentação ofensiva e precisam ter muita técnica de arremesso, já que tende a finalizar em situações com pouco ângulo. Diante da dificuldade em marcar gols a partir das extremidades da quadra, os pontas têm a capacidade de alterar a forma de arremesso e a direção da bola durante o movimento. Geralmente, os jogadores que atuam na ponta direita são canhotos, enquanto os destros ficam posicionados pela esquerda. Isso acontece justamente pela tentativa de abrir o ângulo para o arremesso. Espero que tenham gostado de conhecer um pouquinho sobre a posição do ponta do handebol. Até a próxima aula.